Oliveira, junto com a Escola Municipal Dr. Getúlio Vargas. O CI-77 inicia com a saudação às bandeiras Brasil, São Paulo, Sorocaba. Na sequência, os alunos da Creche 2 abrem o desfile com a fanfarra do CI-77. Dizeres, uma homenagem ao tropeiro. Os alunos do Creche 3 apresentam o projeto Água e Vida, representando a vida na água. Já os alunos do período parcial pré-1 e pré-2 apresentam o projeto Jogos e Brincadeiras, vestidos com fantasias. Uma salva de palmas para as nossas crianças. Sobre a importância de sempre brincar.